Olá, boa tarde, bem-vindo a mais um Panorama Brasil, ao vivo aqui na Causa Operária TV. Se acompanha na nossa TV 24 horas no ar, as notícias de norte a sul, hoje com o que está acontecendo no DF, lá no Distrito Federal, com o companheiro Renan Arruda. Daqui a pouquinho vamos falar sobre a pandemia, a vacina e a greve de bancários. Antes disso, se você não tiver inscrito, inscreva-se. Se você já está inscrito, torne-se membro do nosso canal e assim você acompanha a nossa cobertura, a nossa análise, a política polêmica, e também pode contribuir e ajudar a sustentar uma televisão operária, revolucionária, 24 horas no ar. Bom, vamos para o Distrito Federal, então. Vamos começar falando da farsa da campanha de vacinação, né? Os resultados recentes aqui, comemorados pela imprensa burguesa, de que o DF ultrapassou 105 mil vacinados, né, contra a Covid-19, dos quais 2 mil teriam recebido já a segunda dose, o reforço da vacina. Então, pergunto para o companheiro Renan, o que que isso daí representa no universo, né, de pessoas que podem ainda vir a ser contaminadas, ficarem doentes e até morrer? Renan, boa tarde. Boa tarde, Rafael. Boa tarde, os companheiros. Alô? Pode falar. Alô, alô? Opa, Estamos te ouvindo, desculpa, Renan. tá, deu uma Estamos te ouvindo. travada. Boa tarde aí ao pessoal que está acompanhando a gente aqui nesse Brasil. Eu acho que um primeiro dado, que eu acho que é importante frisar, né, esse segundo dados oficiais, nesses 20 dias de pandemia, de aplicação da vacina, 3, teria assinados aí, né, 3,45% da população do DF, que corresponderia a 105 mil. Esses números estão um pouco imprecisos, porque, segundo dados oficiais, a população do DF seria de 3,5 milhões, o que daria menos do que esses 3,45, conforme eles estão anunciando. Mas, deixando de lado isso aí, acho que é avisar o seguinte: esse dado, ele tem uma já falou sobre isso aqui no plano piloto, que é o seguinte: ele despreza toda a população da região do entorno do DF, que vive diretamente aqui da economia do DF, né? Não só da economia, como da assistência, em grande medida, da assistência médica promovida pelo DF, o transporte. São pessoas que essa região do entorno é uma população que faz parte, vamos dizer assim, da grande, do grande DF, é o primeiro dado. Aí nós temos mais 1,5 milhão de pessoas, inclusive. O DF como é que se diz? Enviando vacinas para esses locais. Não saberia dizer se o estado de Goiás, por exemplo, também faz isso, mas com certeza o DF está enviando. Então, os dados são desse ponto de vista. Segundo lugar, eu fazendo aqui uma rápida conta no que diz respeito ao ritmo da vacina, supondo que ele permaneça no ritmo que está, isso aí teria. Implicaria 80 dias para que a população do DF seja vacinada. Quer dizer, 580 dias, se a gente for levar em conta também aí que essas vacinas, né, a mutação que tá havendo aí no coronavírus e tudo mais, e que não há provas efetivas da eficácia das vacinas para os novos tipos de coronavírus, isso aí é um problema gravíssimo, né? Porque isso não se fala. Né? Quer dizer, qual que é o problema que eu acho que eu vejo que é central? A população, a imprensa está trabalhando, assim como os governos de conjunto, estão trabalhando para mostrar o seguinte: aqui está a solução para os problemas do país, no caso do DF, é a vacina. Só que a vacina não é uma realidade efetiva, né? 580 dias se mantiver esse ritmo, né? E contar as vacinas que necessitam da segunda dose. E outra é a própria questão
da eficácia da vacina diante das variantes novas do coronavírus. Eu digo isso porque a gente saiu na imprensa recentemente que essa vacina da AstraZeneca, né, que está sendo da Oxford, né, da Universidade de Oxford, que está sendo produzida em vários países aí, na Índia inclusive, e que está sendo no Brasil, ela é uma das vacinas centrais aí da parte do governo federal. A África do Sul, por exemplo, já proibiu a aplicação dessa vacina lá. Proibiu por quê? Porque ela não mostrou eficácia diante da variante que tem uma nova variante do coronavírus que está tendo na África do Sul. Se tem lá, o que? E essas variantes, que não é só uma que tem aqui no Brasil. Nós temos o caso aí dessas variantes que estão surgindo no Amazonas, inclusive, segundo os epidemiologistas, essa nova cepa é que está por trás da contaminação no Amazonas, e não se fala nada disso na imprensa. Né? Os governos não falam nada, não há nenhuma prova, sem contar a própria limitação da principal vacina que nós temos no Brasil, né? A AstraZeneca, né? AstraZeneca, né? Essa da China, que ela tem 50% de eficácia, também nós não temos nenhum dado com relação ao que vai acontecer no país. Né, diante da expansão dessas novas variantes que já estão entrando no Nordeste. Eu já estava vendo acompanhando aqui a imprensa, na Paraíba já tem essa nova variante em ação. Significa que não tem política, nós continuamos, se nós formos ver, nós estamos até pior do que no início de 2020, né? Porque a política de conjunto do Estado é uma política de entregar a população de conjunto o Deus dará, né? Nós temos o caso aí da volta às aulas em todo o território nacional. Nós temos aí o fato de que não tem auxílio emergencial, e caso venha a ter um auxílio emergencial, como se especula aí, ele seria muitíssimo mais baixo do que o já miserável auxílio emergencial da vez anterior, e atingindo um número menor ainda de pessoas. Enfim, não tem nada, né? Não existe política, não existe nada, né? Essa que é a condição do DF, né? Que a gente vê aí em todo o país, né? Que é uma situação absolutamente sem controle, sem perspectiva. Agora, parece que no mundo da imprensa capitalista não é bem assim que funciona, né? Porque diante aí 2 dias, né, desde segunda-feira, o balanço que é feito pela Rede Globo, pelo portal G1, é que nem bem a vacina foi aplicada aí em 3,45% da população do DF, o número de doentes e o número de mortos já despencou, 3% menos doentes, 23% menos mortos, né, de um dia para o outro. Isso daí, assim como a imprensa trata no caso da economia, né, de indicadores econômicos, então quando a inflação cai 0,00001, ó, a inflação caiu, queda importante da inflação e tal. E à medida que ela vai subindo, corroendo, corroendo, fica quieto, tipo, subiu, né? A economia é uma coisa interessante porque agora tem esse paralelo com a saúde, né? A economia na imprensa burguesa está sempre se recuperando, né? O fundo do poço nunca aparece. Que lhe parece, Renan, isso daí? 282.071 contaminados, passando aí, caminhando para os 5 mil mortos. Está melhorando? Está tudo resolvido? A saúde está se recuperando no DF? É assim, né, Rafael? Eu achei interessante esse paralelo com a economia, porque a gente vê assim: sobe o preço dos aluguéis, o aluguel, sobe o arroz, sobe o feijão, sobe a carne, sobe o combustível, né? Assim, e assim, quando a gente fala aqui de subida, não é uma subidinha assim de 0, alguma coisa, né? A carne, por exemplo, oficialmente, entre o início de 2020 e 2021, ela teria subido mais de 20%. O que não é fato, porque ela subiu muito mais. Isso se verifica com toda a ordem de alimentos básicos aí para a população. E quando você considera, por exemplo, o combustível, né, que tem um impacto em toda a cadeia produtiva do Brasil, é óbvio, né? Por conta do transporte, etc. e tal,
e da própria funcionamento das indústrias, aí você vai ver no final das contas, tudo subiu aí na casa dos 20%. Você vai ver a inflação, ela está em 3 e pouco por cento. Então, usando esse paralelo que nós temos aqui, é o seguinte: é até pitoresco o negócio, né? Porque, como você colocou aí, a vacina ela foi aplicada para 3% da população. Isso já teve um impacto na diminuição de 17% das internações e tudo mais, né? Quer dizer, é a história assim de você usar os números para apresentar uma realidade absolutamente que não é realidade, né? Uma fantasia absoluta, fazer crer que a coisa está avançando quando na verdade não existe nada de avanço, né? Eu não sei, vamos supor que tenha havido, né, uma diminuição nos casos no DF de mortes aí, não de contaminação, teve uma diminuição nos casos de mortes aí na última, comparando a semana dessa semana, os últimos 7 dias, com o período de 7 dias anteriores. Bom, primeiro assim, a gente assiste aí desde o início a questão da subnotificação, né? Que é gritante. A gente viu aqui num programa anterior que oficialmente houve um aumento de 22% dos casos de morte no DF por conta do coronavírus. Só que o número de pessoas que efetivamente morreram em casa no último ano, comparado ao ano de 2019, isso são dados de 2020, apontam que 40, houve um número maior de um aumento de 47% de mortes em domicílio. Quando você vai ver, os grupos, você vê o seguinte, que todos eles podem estar ligados diretamente à pandemia do coronavírus. Né? E você só aumentou 22%. Né? Quer dizer, é uma manipulação de números, né? São estatísticas que são apresentadas para dizer, não, a coisa está indo diferente. Né? Ainda mais diante da situação que eles estão querendo impor, por exemplo, de volta às aulas. Né? Então, isso aí para mim não tem uma base real, é que nem o problema aí do aumento da, como é que se diz, da imunidade, vamos dizer assim, ou a diminuição dos casos, né, por conta que você atingiu 3% da população. Qual é a explicação para essa, né, para essa imunização aí que teve, essa diminuição de casos? Como é que se explica isso de um ponto de vista científico, né? Nada, é crença, na verdade, né? Vamos acreditar que tudo vai dar certo. É, justamente, um último comentário matemático aí sobre os grandes cientistas, né? O governo do Ibanez Rocha está aí tentando se emblocar com o Dória e outras figuras assim que teriam a vantagem, né, de não serem tão asquerosos quanto o Bolsonaro. O problema é que você acaba descobrindo que eles são tanto quanto ou mais. Aí, no DF, é o seguinte, tá chegando a vacina. Então chegaram 37.400 doses, né? Então como é que você faz para render isso daí? O governo decidiu fatiar isso daí em faixas etárias. Mas não é uma faixa etária ampla, né? Ah, dos 60 aos 70, dos 70 aos 80. Não. Olha só que maravilha. Começou a vacinação. 6 mil idosos com 79 anos vão receber a vacina. Eles poderiam até melhorar o marketing, né? E dizer que, por exemplo, 1.000 idosos com 79 anos do signo de Capricórnio vão receber a vacina. E outros 1.000, né, nas mesmas condições, porém do signo de Peixes, também vão receber. E assim eles multiplicam o número de pessoas, de categorias que vão receber aí a vacina. É óbvio que não vai dar para todo mundo, né? Ainda mais nessa situação, passando por um outro tema, nós temos aqui a greve de assistentes sociais no Distrito Federal. Não são um grupo prioritário, segundo o esquema do governo, não é isso mesmo? Exatamente. Eles, a greve, inclusive, o motivo é esse. Eu acho essa greve é muito importante, obviamente, é a demonstração da categoria, né, que não a categoria que está diretamente exposta, né, à contaminação pelo tipo de trabalho que exerce, né, o repúdio da categoria às medidas do governo, o que só mostra isso, que não tem política para nada, né, que nem o governo anunciou, por exemplo, eu volto aqui sobre o problema dessa greve, mas só, o governo anunciou o seguinte, em nome da volta às aulas nas escolas,
que garantiria no público-alvo os professores que fossem imunizados de volta às aulas, né? Sem contar aí a calhordice dessa política, inclusive daqueles setores das direções sindicais que concordam com isso aí, né? Sem contar isso, se a gente for ver aí, por mais que seja grupo de risco, não significa que a pessoa seja atendida pela política do governo. A começar, como você falou, se nós temos aí, se no Brasil é reconhecido como idosos, que é o grupo de risco que é tratado desde o início da pandemia, pessoas com 60 anos ou mais, uma pessoa com 79 anos, obviamente, se você for fazer nessa escala, até você chegar na pessoa de 60 anos, por mais grupo de risco que ela seja, você vai levar quanto tempo, né? Quer dizer, e a greve ela vem nesse sentido. Eu acho que o importante da greve é por conta do obviamente, a categoria sinaliza, né, com uma posição que é fundamental hoje na luta contra o governo, né? Por exemplo, um dado que eles deram aqui, né, que esse público, esses servidores aí sociais, né, que atende a comunidade, eles têm aí um contato tem uma bolsa de 430 mil inscritos. Quer dizer, isso aqui corresponde a praticamente, sei lá, uns 20% ou mais da população do DF, né? Quer dizer, é uma categoria extremamente exposta à contaminação. Então, mostra uma reação disso aí, né? Mostra um caminho que a gente já vê acontecer aí no país. Nós estamos assistindo, vendo aí a greve dos professores em São Paulo. Me parece que, inclusive, os professores da rede municipal de São Paulo também aderiram à greve, né? Mostra uma reação e um caminho, de fato, para a população tomar, vamos dizer assim, agir no sentido positivo da coisa, né? Contra o Estado, o caos que o genocídio que os governantes querem impor à população, né? Servidores foram para a rua, obviamente você não faz greve dentro de casa, você tem que fazer a greve na rua, isso aí é o caminho que está apontado aí para a população de conjunto, para professores, né? E o que eu acho que é fundamental aí seria dar unidade, né? Porque se há um ponto em comum que unifica trabalhadores no Brasil de todas as categorias, tem vários, né, lógico, mas se há um ponto em comum é justamente que essas categorias, os trabalhadores de conjunto, estão todos expostos aí, estão diante da morte, consentida, aprovada, né, justificada pelos governantes, né? Justamente, aproveitando o seu comentário, Renan, eu queria convidar todo mundo que assiste aqui o nosso programa, que está ligado na Causa Operária TV, sintonizar conosco hoje às 8 da noite. Tem Comando de Greve, programa apresentado pelo companheiro Antônio Carlos Silva, coordenador da Corrente Nacional Educadores em Luta, da Corrente Sindical Nacional Causa Operária, que vai fazer o balanço aí, acompanhar e dar as notícias da greve dos professores, que de fato, né, reúne nesse momento aqui professores da rede estadual e da rede municipal, né, um feito importante, já que a burocracia do sindicato dos professores da capital de São Paulo está aí de beijos e abraços, né, entrelaçada com o governo do PSDB há muitos anos, né? Então, fique ligado hoje no programa para conhecer, discutir, debater e ter as informações aí sobre esse e outros temas da luta de classes no Brasil. E ainda falando em greve, eu vou pedir para o companheiro Renan falar para a gente da greve de 24 horas dos bancários, né? E deixo já a pergunta: por que uma greve de 24 horas, se o problema, né, se a crise no Brasil não vai se resolver em 24 horas, né? Qual que é a perspectiva de luta dos bancários? Por que uma greve tão curta? Temos imagens também, a produção pode ir mostrando as imagens e também vídeo. Peço para o companheiro Renan, então, falar para a gente e chamar o vídeo quando ele quiser. Vai lá, Renan. Então, rapaz, bom, em primeiro lugar, né? Vamos para a gente situar aqui. Essa aí é a segunda greve, né, dos bancários do Banco do Brasil.
A questão, o mote para essa greve aí, vamos dizer assim, o aspecto central diz respeito à política do governo, abertamente da ação do Banco do Brasil, o fechamento massivo de agências, né? São quase 2.000 unidades entre agências, postos de atendimento, os diversos serviços que são típicas de um banco aí que estão sendo encerradas, que o Banco do Brasil quer encerrar. Para isso aí ele está promovendo um número de demissões aí, né, de trabalhadores bancários, mas é o previsto aí são 5 mil demissões através da face das emissões dos programas voluntários de demissão, né? Então é uma reação dos trabalhadores a isso aí. Pessoal, existe obviamente um sentimento de que não é isso, não é só característico do Banco do Brasil, mas de outros bancos, inclusive da Caixa Econômica. Existe um sentimento, assim, um pavor nas agências, nos locais de trabalho. As pessoas estão se sentindo absolutamente aí inseguras, né? E a resposta, a greve, ela assim, surgiu em certa medida, né? É uma resposta a isso aí. O problema é que nós vemos aí, nós da corrente sindical Bancários em Luta, do movimento sindical aí ligado ao Partido da Causa Operária, é a falta de perspectiva geral da mobilização, né? Como eu falei, essa é a segunda greve, né? Quer dizer, você pode até eventualmente ter uma greve de 24 horas para dizer, olha, a partir de tal dia nós vamos estar em greve por tempo indeterminado, no sentido de você acumular forças, de mobilizar os trabalhadores, mas as greves de 24 horas, em geral, como essa está sendo aí, ela não é efetiva de conjunto, assim, de mobilização de conjunto dos funcionários do Banco do Brasil e também dos funcionários de outros bancos que estão na mesma situação. Por exemplo, a situação da Caixa é a mesmíssima do Banco do Brasil, né? A mesma política que está sendo imposta aos funcionários do Banco do Brasil está sendo imposta aos funcionários da Caixa. O patrão é o mesmo, né? Quer dizer, ou seja, por que não de imediato unificar esses dois setores que durante muitos e muitos anos, por décadas, trabalharam aí juntos, né? Era muito comum, por exemplo, até os anos 90, você ter greve junto dos bancários do Banco do Brasil e da Caixa Econômica, com as assembleias conjuntas, reivindicações conjuntas, a exigência de uma mesa única de negociação. Quer dizer, não teria motivo para você não usar isso aí como instrumento. Se a gente for colocar isso num contexto maior, então, mais presente ainda se fica o problema da unidade dos trabalhadores, né? Nós estamos assistindo aí também os petroleiros, por exemplo, estão anunciando greve agora, né? Para os próximos dias, né? Já estão em estado de greve. Está tendo uma privatização. Houve uma. O que estava tendo já há vários, desde o início, desde a época do golpe, foi o está sendo, vamos dizer assim, acentuado nesse ano de 2021 com a colocação em prática da venda de 5 refinarias da Petrobras. Enfim, você tem todo um conjunto de medidas que estão sendo tomadas pelo governo, né, pelos golpistas, que coloca na ordem do dia a unificação dos trabalhadores. Se você aliar esse problema, por exemplo, que também é para essas categorias, à questão do coronavírus, né, você pode apontar uma unidade, né, você tem elementos, tem todos os vamos dizer assim, os pré-requisitos para você fazer uma ampla campanha nacional, né, de unidade dos trabalhadores contra o governo, contra os golpistas, né? Quer dizer, os motivos estão colocados. E é óbvio que isso aí não vai ser derrotado com greve de 24 horas. Não vai ser derrotado com o Banco do Brasil tratando o problema isoladamente, ou a Caixa Econômica tratando isoladamente, né? É que nem esse problema dos professores. Qual que é a grande questão e por que que é importante a greve em São Paulo aí com os professores da rede pública? Da rede da capital que entrou, é justamente mostra que todo mundo é professor. Se todo mundo é professor, por que que nós temos que nos colocar numa perspectiva individual de segmentos, né? Porque nós temos, por exemplo, esse mesmo problema para outras, para os professores de outros estados. Enfim, essa é a questão central, né? Quer dizer, esse problema da greve de 24 horas em si,
Ele é muito, muito, muito aquém das verdadeiras necessidades para derrotar a política do governo, né? Por mais eu acho que vai passar aí o vídeo aí, né, da repressão. Tem aí fotos da repressão policial que foi grande hoje, né? Nós temos um vídeo aí também, não sei se vai passar aqui do presidente do sindicato denunciando essa repressão, né? Mas o fato concreto é esse, né? Tem que ter uma perspectiva. A CUT, ela tem que cumprir o papel pelo qual ela foi criada, que é centralizar as lutas dos trabalhadores. Porque se não for isso, qual é o papel da CUT, né? Não teria um outro papel senão esse. Esse é para isso que ela vale, né? E mais do que nunca, e veja, que eu acho que é importante para finalizar, é a tendência, né, à radicalização, à mobilização que está presente nas categorias. A gente viu o caso dos servidores aqui do DF, né, que a gente citou há pouco, tem o caso desses dos professores, tem o caso dos bancários daqui de Brasília, que estão também em greve. Enfim, existem várias. Indícios de que há, né, uma verdadeira uma tendência a esses trabalhadores se chocarem com o governo. Peço então para a produção mostrar para a gente aí o que que aconteceu na greve do DF, para a gente ir encerrando o nosso programa. O vídeo aí da repressão. Ataca-nos quando estávamos no processo de diálogo, reitero, processo de composição, já inclusive avançado com a própria direção do Banco do Brasil. Então nós queremos que, com a mais profunda das revoltas, repudiar essa manifestação, esse ato de autoritarismo característico dessa direção do Banco do Brasil, Bolsonaro, que tem à frente esse privatista da Eurodão, que vem para desmantelar o Banco do Brasil. Colegas, nós reforçamos a convocatória. O desmanche do Banco do Brasil e o ataque aos seus direitos está em plena marcha avançada. Não tenha dúvida. Hoje é dia de cruzar os braços, é dia de se colocar contra as barbaridades, contra as injustiças. O que a Polícia Militar fez aqui hoje sobre o mando do Banco do Brasil é algo que nós não podemos admitir. E a resposta que nós temos que dar é cruzar os braços. A resposta que nós temos que dar é, neste momento, parar as atividades no Banco do Brasil, baixar para todas as unidades de negócio do Banco do Brasil, para no fundo do diálogo com a população e com os nossos colegas, nós cruzarmos os braços e dizer: fascista, diretoria fascista, direção fascista, governo Bolsonaro fascista, vocês não avançarão mais nenhum milímetro. Vocês não passarão por cima da gente. E a Polícia Militar, a Tenente Coronel, nós abriremos uma corregedoria da Polícia Militar, porque ela foi extremamente leal. Se a PM tem um código que diz que honra é um código de lealdade, e negociação de conflito é uma característica que a gente espera que a alta corporação da PM saiba administrar e ter. Foi o que justamente não foi demonstrado pela conduta irracível da coronel. Lamentável postura irracível da coronel ao fazer esse ato de barbaridade e ao fazer esta que é para nós uma molecagem, né, de tentar enganar o movimento sindical, o movimento paredista dos trabalhadores,
e forçaram o constrangimento, porque forçou, foi a cada um dos trabalhadores intimidar você está ou não a fim de trabalhar, entendeu? Como se isso fosse prerrogativa da PM. Isso é um absurdo. Nós pedimos que esse vídeo seja compartilhado, levado para conhecimento de todas e todos, e o sindicato abrirá a corregedoria nessa, contra esse ato e essa barbaridade que aqui acometeu. Mas isso não nos anima. Nós estamos aqui com os companheiros vigilantes, nós estamos aqui com os companheiros rodoviários, companheiros comerciais, companheiros excentristas, que têm uma luta muito clara com relação ao desconto do Estado brasileiro, e que estão somados aqui com a gente desde a primeira hora da madrugada, estamos aqui desde as 4:30 da manhã, né? E vamos sair de forma organizada, né, para estarmos dialogando nas agências de unidades de negócio do Banco do Brasil, denunciando a barbaridade do desconto do Banco do Brasil, mobilizando a companheirada para vencer esse medo, né, e paralisar os trabalhos no dia de hoje. Um forte abraço e não nos intimidarão. Tá aí, vocês viram então a mensagem dos companheiros bancários de Brasília. Nosso programa está sem tempo, você fica ligado na programação da Causa Operária TV. Tem muito mais programas ao vivo hoje, durante o dia todo. Por último, um último convite rapidinho para você acompanhar a Universidade Marxista. Você acessa universidademarxista.com.br. Estamos com o curso O que foi o Stalinismo? Uma análise marxista com o companheiro Rui Costa Pimenta. Já estamos aí na 10ª aula, passando aí para a 10ª, nessa quinta-feira. As aulas sempre ao vivo, às terças e quintas, 7 horas da noite. Inscreva-se, ainda dá tempo de acompanhar, de ver todas as aulas que já foram transmitidas ao vivo no portal universidademarxista.com.br. É isso aí. Obrigado, companheiro Renan. Obrigado a vocês que assistiram, curtiram e compartilharam. Fique ligado na Causa Operária TV. Panorama Brasil volta amanhã, 12:15. Até lá.